estamos trabalhando para avançar o máximo possível e idealmente concluir até sexta-feira nós conseguimos ter uma semana a mais de negociação do comitê preparatório em nova york e nesta última semana em nova iorque a dinâmica melhorou e se tornou mais produtiva agora nós temos grupos negociadores que cuidam de aspectos específicos do texto Uh, o nosso negociador-chefe embaixador Figueiredo tem sido muito ativo uh, com toda a equipe aqui de diplomatas brasileiros e obviamente trabalhamos em parceria e coordenação muito estreita com a ministra Isabel Teixeira do Ministério do Meio Ambiente e, então o que eu diria que a expectativa é positiva mas depende também de 192 outras delegações então não posso te dizer com absoluta certeza mas o que eu vejo é que uh, estamos avançando, mesmo naquelas áreas em que ainda não há um acordo definitivo, já há uma aceitação da ideia dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, já existe um debate mais realista sobre o que pode ser o resultado da conferência em matéria de governança, tanto no que se refere a um fórum de alto nível sobre desenvolvimento sustentável, quanto no que se refere ao tratamento a ser dado ao programa das Nações Unidas para o Meio Ambiente sediado em Nairobi e talvez um dos pontos mais difíceis seja o de meios de implementação né? os aportes financeiros transferência de tecnologia capacitação técnica uh, e mas estamos trabalhando seriamente e temos confiança de que até o fim da conferência uh, teremos um documento ambicioso apontando direções e estabelecendo aquilo que a conferência se propõe, que é uma orientação para os próximos anos, para o médio e longo prazo. Né? Rio mais 20, muita gente pensa os 20 últimos anos, mas a gente tem que pensar também em Rio mais 20, os próximos 20 anos. Podemos esperar essa conclusão, no caso, para sexta-feira, ou essa discussão pode é, se estender até a próxima semana? Se for necessário, continuaremos negociando, mantendo consultas, Durante aquele período, o interregno entre o fim do comitê preparatório e o começo da cúpula, em paralelo a outros eventos que estarão acontecendo aqui no Rio de Janeiro. Você sabe que essa conferência tem um formato inovador, porque ela prevê esses, essas dez mesas redondas, que nós chamamos de diálogos, envolvendo representantes da sociedade civil, setor privado, meio acadêmico, jovens, mulheres, enfim, representantes de uma variedade grande de interesses. Um, mesas que também uh, abordam temas que podem ser objeto de uma conversa online, através de uma, uma plataforma virtual. E já existem, se não me engano, 12 mil pessoas que participaram da discussão online e elaboraram recomendações para cada um dos temas. É uma maneira de uh, construirmos uma conferência inclusiva, como eu gosto de dizer. Em relação a metas de desenvolvimento sustentável, eu considero que já existe uma base ampla de aceitação da ideia, do objetivo. O desafio agora é nós prevermos a mecânica da elaboração das metas, especificamente, quantas serão, que assuntos elas abordarão, mas desde já temos o entendimento que cada meta deve ser vista pelo prisma dos três pilares, né? ou seja, econômico, social e ambiental, de que estas metas, diferentemente das metas de desenvolvimento milênio, serão aplicáveis a todos os países, indistintamente do seu grau de desenvolvimento, e serão orientadas para objetivos globais, não objetivos nacionais. Então, por exemplo, se nós tivermos metas relacionadas a oceanos, ou metas relacionadas à pobreza, será em relação ao objetivo de redução ou de preservação ou de uh, consecução de algum uh, objetivo específico calculado em termos mundiais. Uh, com base nesses critérios, uh, talvez seja possível já conversarmos sobre alguns princípios que orientarão uh, a negociação das metas específicas, tendo também o cuidado de uh, articulá-las de uma maneira uh, inteligente. Com os Objetivos de Desenvolvimento Milênio, cuja consecução uh, se encerra, ou digamos, pelo menos a primeira fase, em 2015. No, em relação à economia verde, um, o capítulo sobre a economia verde, que parecia um desafio grande no início dessa negociação, na verdade está se revelando menos controvertido do que se imaginava, porque ele está sendo simplificado uh, também com base em alguns entendimentos uh, fundamentais. Uh, o Brasil, por exemplo, defende muito a ideia de economia verde inclusiva, porque, um, para que não haja dúvida sobre a ideia de que nós estamos falando aqui sobre uh, um paradigma de desenvolvimento sustentável que uh, tenha muita ênfase no social, além do ambiental e do econômico. Talvez seja essa a contribuição uh, mais importante, até mesmo, uh, da conferência da Rio. E no texto em que nós estamos trabalhando, o documento final, a ideia da erradicação da pobreza aparece com muita ênfase já nos primeiros parágrafos do documento. Né? Um, portanto, não vejo a economia verde como um empecilho. Ele é um conceito aberto, em construção, vai ser tratado dessa maneira, como dizem em inglês, não é um tamanho único para todos, uh, não é um one size fits all, é um, um conceito que, Pode ser adaptado ao nível de desenvolvimento, às características individuais de cada país. Não creio que seja necessário convencer céticos nesse contexto, porque estamos todos articulando juntos uma ideia inovadora e num espírito de uma relativa flexibilidade, sem rigidez. Mas tomando alguns cuidados também para que novos conceitos, como a economia verde, não venham a transformar-se. Em barreiras não tarifárias ao comércio, em condicionalidades a investimentos, empréstimos, enfim, tudo aquilo que se transformaria no empecilho ao desenvolvimento, uh, sobretudo do ponto de vista dos países mais pobres. Você tem toda a razão de falar uh, da liderança pelo exemplo, como nós costumamos dizer, né? que o Brasil hoje em dia exerce quando se fala em desenvolvimento uh, sustentável. Isso você tem inúmeras uh, facetas desse exemplo. Tem a matriz energética brasileira, que é renovável em quase 50%. Você tem o etanol, que você falava agora, que é um combustível é, ambientalmente amigável, para traduzir um pouco uma expressão que se usa em inglês para o português. Um, nós agora tivemos a mais baixa taxa de desmatamento na floresta amazônica e 80% da vegetação original. Da Amazônia é considerada intacta uh, hoje em dia. Enfim, há uma série de, de áreas, além do, dos objetivos que nós assumimos voluntariamente uh, durante a Conferência de Copenhague, de reduzir as nossas emissões de gases de efeito estufa entre 36% e 39% em relação à projeção para 2020. Uh, não éramos obrigados a fazê-lo, fizemos voluntariamente uh, e. Uh, isso aí virou legislação interna e representa eu acho que uma uh, maneira de uh, demonstrarmos nosso compromisso com aquilo que a presidenta sempre diz que é o crescer, incluir e proteger né? Os três verbos que sintetizam o desenvolvimento uh, sustentável. Como é que vamos continuar depois da Rio mais 20 aprofundando uh, essa uh, forma de encarar o desenvolvimento no Brasil acho que não há retrocesso possível, nós encontramos fórmulas que estão tirando milhões de brasileiros da pobreza, com consciência ambiental uh, e também com uh, aumento uh, do crescimento econômico. Uh, não obstante a crise econômica mundial, que impacta todo mundo, obviamente, aqui também temos tido os seus efeitos, às vezes é mais sobre o câmbio, às vezes é mais sobre uh, comércio. Uh, de qualquer maneira, uh, é importante uh, permanecermos muito vigilantes porque a crise se propaga e pode criar novos desafios. Mas, de uma maneira geral, creio que o Brasil estará extremamente bem posicionado para continuar a exercer essa liderança pelo exemplo. E aqui, de um modo geral, a América do Sul dispõe de características muito favoráveis para liderarem na construção de modelos inovadores de desenvolvimento sustentável. Além disso, pretendemos continuar engajados multilateralmente, você sabe que o Brasil é um grande uh, entusiasta do multilateralismo, um país que investe no seu aperfeiçoamento, uh, hoje em dia, uh, em que constatamos a evolução da geopolítica internacional para um cenário mais multipolar, nós queremos trabalhar para que essa multipolaridade seja a multipolaridade da cooperação e não da confrontação, da rivalidade, da falta de comunicação. E isso aí é muito importante, porque às vezes o diálogo torna-se difícil entre desenvolvidos e em desenvolvimento, entre países grandes e países pequenos, entre uma região do mundo e outra região, sem especificar uma ou outra. Então, trabalharemos muito para que a governança internacional se aperfeiçoe e se democratize, a um déficit de democracia nas instituições multilaterais hoje em dia, como você sabe, um exemplo disso é o Conselho de Segurança e é a sua composição, mas também nas instituições chamadas de Bretton Woods. E um, você pode ter certeza que o Brasil permanecerá muito engajado tanto na promoção da agenda do desenvolvimento sustentável, como nada do aperfeiçoamento da governança do multilateralismo. Para torná-lo mais eficiente, mais eficaz, mais legítimo, mais democrático.